parte do Tiranossauro Rex. Celidossauro, Apatossauro, Triceratops também. Tauripetes e Cindy Drive, que deram esse stag e vão brincar. Oh, você tá pronto pra viajar pro Dino Mundo? Só se for agora. Juntos temos a luz mágica, só temos que pular e brilhar. Com Harry e o balde de dinossauros.